Naquele ambiente em que eu me encontrava fechado, nada pensava no futuro. Aquilo, a vida para mim era aquilo que eu tinha naquele momento. Não, já não esperava mais um horizonte tão aberto como este. Eu vivia uma situação muito desagradável. Primeiro, não trabalhava. Segundo, meu marido era um daqueles que não queria que eu conversasse com outras senhoras. Eu vivia num ambiente muito fechado. E nesse momento eu tinha 45 anos, era mãe de 6 filhos. Graças a esse menino desnutrido, porque sentimos-nos obrigados a sairmos dali à procura da solução para a criança. Então aí conversei com as colegas, conversei, vi o mundo, um outro mundo alheio-me nesse mundo. Liderei aquela comunidade no sentido de juntar algumas mães que estavam na mesma situação comigo, porque através das ideias das outras pessoas conseguimos levantar a nossa aldeia, conseguimos diminuir muitas doenças que haviam na aldeia e reduzir também situações de violência que existiam na aldeia. Se hoje estou assim e digo que sou técnica, foi graças à Fundação Encontro que apoiou-me nos meus estudos, apoiou-me em várias situações sociais minhas, que podiam ser talvez uma barreira para eu poder alcançar esta posição que hoje estou. Mas sempre tive aquela coragem de deixa-me enfrentar, deixa-me ir para lá, deixa-me ir para lá. Sinto-me muito, muito aberta, muito livre e com muita vontade de ir à frente e de ajudar muitas comunidades. Não tem a roupa. Não é esta roupa aqui.